Legal. Bom, pessoal, então, né, primeiro aí, obrigado pela presença, né? Então, o objetivo aqui é a gente falar um pouquinho, né, de como criar campanhas de frete e, ao mesmo tempo, calcular o retorno dessa campanha de frete, né, seja em conversão de venda, seja em economia do frete. Então, vamos lá. Se vocês quiserem perguntar, fica à vontade, tá? Eu vou tentar acompanhar aqui todas as perguntas, responder ao mesmo tempo. Queria que todo mundo ficasse à vontade realmente para participar, tá bom? Bom, então vamos lá. Quem sou eu, né? Então, meu nome é Eduardo, né? Eu me formei aí na SPM. Trabalhei bastante tempo na liderança de projetos de tecnologia, PMO. Também fui gestor de e-commerce de material odontológico. Eu fui cofundador, né, da Shopify, que hoje é uma empresa que faz parte da Achado, né, no qual nós vendemos. E atualmente estou como sócio-diretor da empresa Achado, que é uma empresa especializada em gestão de fretes, tá? Principalmente para o e-commerce. Áudio está falhando? Agora melhorou, pessoal? Não sei se melhorou. Eu vou tentar ajustar aqui um pouquinho o alto-falante. Melhorou agora? Agora melhorou um pouco? Legal, legal. Beleza, beleza. Vamos lá, vamos torcer aqui para continuar funcionando legal. Então, sobre o que a gente vai falar hoje, né? Então, a gente vai abordar a aplicação do frete, né, como um pilar estratégico de venda, né, só que respeitando, sobretudo, o objetivo de manter uma operação financeiramente saudável, né? Então, o que é isso? Muito se fala aí de frete grátis, né? E o e-commerce, basicamente, hoje, ele sobrevive com uma margem, né, que a gente sabe que não é grande. Então, vamos tentar respeitar sempre esse foco, né, de manter uma operação saudável. Então, o que a gente vai falar? Vou passar de maneira bem breve aqui, tá? Para que todo mundo possa acompanhar. Então, a primeira parte é: você sabia? Então, o impacto do frete em conversão ou não de vendas. Então, eu trouxe alguns números aqui para a gente discutir e detalhar. Vou abordar bastante o frete grátis, né, aqui tratado como vilão das vendas, entre aspas, né, mas a gente tem que tomar certo cuidado aí quando se fala em frete grátis. Como e por que aplicar uma campanha de frete? Então, aqui é muito importante, né, antes de sair aplicando campanha de frete, qual que é o objetivo, né? Então, a gente vai discutir um pouco isso também. O quarto ponto, a gente vai falar dos possíveis N critérios aí para definição de campanhas. Então, eu trouxe seis critérios aqui para a gente discutir junto, né, o que a tecnologia ela já propicia. E, por último, eu trago um case aqui da Helens, que a gente fez com um dos nossos clientes, que teve um resultado bastante legal aí com relação à economia do frete, né, e diminuição da conta frete também. A Gabriela comentou que está falhando um pouquinho o áudio, pessoal. Se realmente tiver bastante gente com dificuldade, vocês vão pontuando aqui, tá bom? Bom, então o primeiro ponto do você sabia, né? Qual que é o impacto do frete, né, ou não em vendas? Então eu trouxe algumas fontes aqui para discutir com vocês, tá? E vocês vão achar bastante coisa na internet que coloca números aproximados. Mas, basicamente, né, uma das fontes aqui, que é a FireClick, ela fala que 63% dos carrinhos eles são abandonados na hora do frete, né? Outra fonte, aqui é um estudo da SPM, fala que 56% desistem da compra ali na hora, 53% por conta do alto custo de frete e 30% pelo prazo de entrega. Aí teve uma fonte, né, a Forrester Research, ela colocou os motivos aqui de abandono. E a gente consegue visualizar aqui que em primeiro, né, em 44%, tem os custos de frete que eles são muito altos. E é claro que existem outros motivos também. Então, 41% que ainda não estavam prontos para comprar, estavam só testando. 27% estava só comparando o preço, né? E por aí vai. Existem outros motivos também, mas que a pessoa acaba calculando o frete e acaba não finalizando a compra. O que a gente tira de conclusão com relação a isso, né? Por isso aqui a figura de visitantes, leads e clientes.
Eu acho que todo e-commerce já tem um esforço muito grande, né, um investimento alto em marketing para conseguir atrair novos visitantes. Então, toda a estratégia aí online de SEO, de AdWords, de anúncios pagos, é quando atrás do visitante, você tem que prender o cara, que ele se interesse na vitrine, ele se transforma num possível lead, e para ele virar cliente, a gente está falando de um funil aqui que mais da metade eles realmente acabam não efetuando uma compra, né? Então, pô, o que será que a gente consegue fazer para melhorar essa conversão? E aqui eu trago um número interno, né, do nosso sistema, através do BI aí de todos os nossos clientes, que é um número bem impactante, né? Ou seja, o impacto do frete na conversão de vendas. Então, o que a gente sabe? A gente sabe que de cada 100 pessoas que acabam cotando, né, ou seja, calculando o frete, apenas 10 acabam efetuando a compra, né? Então, eu estou falando assim de uma loja, hoje um e-commerce, que ela tem uma conversão boa, ela fica na casa de 10% de conversão. Então, eu acho que cada um aí pensando e tentando trazer para a sua realidade, se a gente fizer uma conta simples de que a cada 1.000 consultas, a gente tem 900 perdas, né? Ou seja, um índice de 90% aí que acabam não fazendo a compra. A gente vai ter 100 vendas aí ao final do expediente, né? Ao final de um período. Por outro lado, se a gente conseguir trabalhar estratégias que diminuam essa perda, ou seja, eu estou falando aqui, vai, que se ao invés de 90%, eu conseguir melhorar em 20%, né, dos 90, eu vou estar falando de 72% apenas de perda e de 280 vendas. Ou seja, eu já tô melhorando o meu resultado aí de maneira muito, muito expressiva. Ok? Perdão, gente. Fiquem à vontade, tá, pessoal? Se tiver alguma dúvida aí em participar, que eu vou acompanhando aqui com vocês. Bom, aí com relação, já abordando a questão do frete grátis. Então, a gente trouxe alguns números também, principalmente aqui do EBIT, né, que já faz esse estudo há bastante tempo. E o que é o bacana de se observar? O e-commerce ele vem crescendo, né, a um ritmo bastante expressivo aí nos últimos 5 anos, né, acima dos 20% aí ano a ano. E o que a gente observou de 2012 para 2013 foi uma estratégia muito grande de frete grátis. O que pelo momento foi até oportuno, né? Porque com o frete grátis, obviamente, todo mundo acabou alavancando as vendas. Porém, com o passar do tempo, a gente vê aqui que de 2013 para 2014 para 2015, o percentual de frete grátis que as pessoas elas pararam de praticar acabou realmente diminuindo. Por quê? Porque muita gente começou a ver que não adiantava nada alavancar muito as vendas, sendo que o custo da entrega ele também é muito alto e que você precisa ter uma gestão em cima disso. Ou seja, a conclusão aqui é que legal, acho que houve uma conscientização, né, por grande parte dos gestores de e-commerce que o frete grátis ele é bacana de ser aplicado, mas ele tem que ser aplicado com bastante cuidado, né, para que realmente não esprema a margem e acabe tomando até prejuízo, né, no que seria realmente uma venda com uma margem saudável. Um outro dado que eu trouxe aqui, ainda falando em cima de frete. Ah, legal, o João dando um toque aqui que só na hora que troca o slide, né? Então vou dar um tempinho para voltar a falar. Mas ainda falando sobre frete, né, uma coisa bem bacana de se observar é que o percentual de atraso na entrega ele acabou sendo diminuído de 2014 para 2015. Então, o que a maioria dos consumidores apontavam aí como atraso na entrega, na casa de 12%, em 2015 a gente já está falando de um percentual aí de 8%, né, uma redução aí expressivamente considerável. Só que um dos grandes motivos foi porque a loja ela também aumentou um pouco o prazo de entrega. Então, o que antes, em 2014, a gente falava de um prazo de 8,7 dias, a gente hoje, né, fala de um prazo de 9,4. O que é bacana de se observar também é a maturidade das lojas, né? Porque de nada adianta você colocar, por exemplo, um Next Day Delivery, né, entregue em até 24 horas para o teu cliente, porque ele não vai entender que existe um tempo de aprovação de crédito para daí sim começar a contabilizar aquelas 24 horas.
Hoje a gente sabe que o cara que ele compra, ele já quer a encomenda na hora, né? E ele acha que ele passou o cartão de crédito, ou às vezes até ainda nem pagou o boleto, e ele já está esperando aquela encomenda em 24 horas. Mas trouxe outros dados aqui também de pesquisas similares, que fica com números bastante próximos em cada uma delas. E citando cada uma delas, então 74% afirma que o frete grátis é fator decisivo da compra. Essa fonte aqui é da Boston Consulting Group, da BCG. Outro dado, 67% citou o valor do frete como principal motivo do desconforto, que daí é do EBIT. Outra fonte, agora da Comscore, 70% adicionam produtos no carrinho para ganhar frete grátis. Ou seja, conclusão. Né? O frete grátis, ele ainda assim, ele é um ótimo diferencial na hora da venda, né? Então, as conclusões aqui que a gente tira, e gostaria de também desmistificar e falar que assim, o frete grátis, ele é diferente de você ter uma gestão do frete, né? Eu acho que dar frete grátis para determinados produtos, para determinadas regiões, eu acho que é uma coisa bacana. Mas o que eu vejo ainda muitas lojas praticando é uma regra de frete muito generalista. Então, que a gente coloca, acima de R$ 200 o frete é grátis, acima de R$ 300 o frete é grátis. Pô, será que a conta ela está fechando? Será que a gente não consegue ter uma gestão mais minuciosa em cima disso? Para colocar frete, por exemplo, mais específico para uma determinada região, um determinado tipo de produto? Opa, voltou o áudio agora, pessoal? Estão conseguindo me ouvir? Alô? Alô, agora voltou? Beleza. Pode ir pontuando aí se tiver alguma falha que eu retomo aqui. Então, acho que só para repetir rapidamente, estava comentando a respeito de que o frete grátis, ele é bacana desde que tenha muita gestão em cima, né? Então, de nada adianta, e eu vejo muitas lojas praticando isso no mercado, um frete grátis bastante generalista. Ou seja, frete grátis para o Brasil inteiro acima de R$ 300. Pô, será que essa conta ela fecha no final? Né? Eu acho que é esse o raciocínio que a gente tem que ter para que sempre haja um equilíbrio, né, entre marketing, vendas e o pessoal da operação. Será que compensa eu manter um volume de vendas muito alto? Né? Como que está a minha operação? Ela está dando conta ou eu estou vendendo e entregando atrasado? Será que eu não estou criando um gargalo na minha equipe de operações, por vender 10, 15% a mais de pedidos? Eu acho que essa sensibilidade é sempre legal. Ter dentro da empresa e ter muito intercâmbio, né, entre essas duas áreas. Porque o e-commerce, né, ele é só a pontinha do iceberg, né? Tem muita coisa envolvida aqui que realmente é o grosso, é a entrega, que necessita de uma maior gestão em cima. Bom, então agora a gente vai para um slide de como e por quê, né? Então, assim, aplicando campanhas de frete inteligentes. Então, para que eu consiga aplicar uma campanha de frete, eu acho que a primeira pergunta, né, que se deve fazer é qual que é o meu objetivo, né? Qual que é a minha estratégia relacionada a essa campanha de frete? E aí a gente pode ter inúmeras diferentes estratégias, né? Eu quero ter um incentivo de vendas. Pô, bacana, é uma delas. Eu quero aumentar o ticket médio do meu pedido. Pô, é outra, né? Eu acho que aí já dá para procurar, por exemplo, transportadoras que carregam um volume maior de pedido para que o frete fique atrativo para aquele determinado carrinho que o cliente final está fechando. Ou, eu quero aumentar o ticket médio do meu cliente, né? Eu quero fidelizar o meu cliente. Então, aqui a gente tem que ter um CRM bacana para entender qual que é o meu principal volume de vendas, em qual categoria, né? Qual que é o meu principal produto, que é o meu gerador de fluxo, vamos colocar assim. Ou, de repente, eu tenho uma estratégia de mercado. Então, eu quero que a minha loja ou a minha operação, a estratégia para 2016 vai ser entrar forte no Nordeste. Então, pô, qual que é o prazo que eu vou estar oferecendo lá para o Nordeste? Esse produto que eu vendo,
Ele tem uma urgência para que eu entregue em um curto prazo ou é um produto que dê para esperar? Aí eu acho que é cada um olhar para dentro de casa e falar, pô, qual que é o meu business, né? O que que eu vendo? Eu vendo medicamento de urgência ou eu vendo, por exemplo, moda e vestuário, que são segmentos completamente diferentes. E por último, que eu acho bem interessante, que também eu coloquei como exemplo, é a renovação ou organização de estoque. Isso é muito importante para uma operação saudável do e-commerce. Eu acho que até o Black Friday, né, além do incentivo pelas vendas, criado, né, nos Estados Unidos, ele veio muito com esse intuito, né? Ou seja, como é que eu renovo, como é que eu organizo a minha operação de ano para ano? Então, eu fazendo uma promoção agressiva, né, juntando o mercado para que tenha essa cultura de uma agressividade maior, né, na última sexta-feira de novembro, pô, será que eu não consigo, organizar melhor o meu estoque para o ano que vem? Será que eu não consigo contabilizar, né, deixar o meu estoque bonitinho para um novo ano que se inicia? Então, acho que é bacana também que a área de operações ela sempre faça essa avaliação, né? Pô, eu tô com SKU aqui há 2, 3 anos parado. Eu acho que está na hora, né, de ceder o espaço para outro. Pode fazer uma promoção mais agressiva nesse sentido. Aqui a gente está falando muito de eficiência operacional. E aqui é uma coisa que eu queria dar bastante foco, né? Que legal. Qual que é o insumo, né, que eu tenho, além da minha estratégia, para criar uma campanha de frete grátis? Então hoje, né, a gente já entra com uma tecnologia que ela consegue medir, quantos cálculos de frete o cliente final está fazendo em determinada cidade e qual que é o percentual que está se transformando realmente em um pedido de venda. Ou seja, pô, se eu tiver essa visão que, por exemplo, dentro do estado de São Paulo, a cidade de Barueri, ela está com uma conversão muito abaixo da média, pô, eu posso criar uma campanha específica para aquela região. Ah, se eu ver que no Rio de Janeiro tem alguns CEPs que sempre dão problema, pô, será que compensa eu ficar vendendo realmente, insistindo naquela determinada faixa de CEP? Será que eu não posso criar uma campanha de frete específica para outros CEPs do Rio de Janeiro, ao invés de insistir em um CEP que sempre dá falha, sempre dá furto ou extravio? Enfim, são algumas métricas que a gente pode contar para realmente fazer uma campanha efetiva de frete. E o mais bacana, né, com essas métricas, você vai conseguir avaliar, se a campanha de frete que você está aplicando, ela tá te trazendo retorno ou não. Então, vamos dar um exemplo, né, que eu sempre falo aí para os nossos clientes. Pô, vamos aplicar uma regra de frete maluca. Vamos adicionar R$ 5 por pedido em toda a minha operação. O que que vai acontecer? Obviamente, a conversão de vendas ela vai cair. Agora, a pergunta é quanto? Na quanto que a minha conversão de vendas ela vai cair? Porque se eu estou aplicando uma campanha de frete, adicionando R$ 5 por pedido para todos os pedidos, são R$ 5 que eu vou estar utilizando como um fluxo de caixa, né? Eu vou estar gerando caixa através de uma campanha estratégica de frete. Se a minha conversão em vendas ela cair de maneira muito sensível, sei lá, 0,1%, talvez valha a pena eu manter essa campanha, né? Então, esse relatório aqui, para que você consiga avaliar o abandono do carrinho, ele é extremamente importante, né, para o gestor que for aplicar uma campanha de frete e incentivar vendas. Agora a gente entra, né, quais são os possíveis critérios para que eu define as minhas campanhas de frete. A premissa que eu coloco aqui, obviamente, ela tem que ser aderente ao objetivo, à estratégia que foi pré-definida anteriormente, né? Então, assim, se a minha campanha, se o meu objetivo ela for entrar forte no Nordeste, qual que é o critério que eu vou trabalhar a campanha de frete para entrar lá? Obviamente, vai ser zona de atuação. Então, assim, são N critérios que eu vou percorrer aqui com vocês, que são regras que vocês vão aplicar dentro da plataforma de e-commerce, né, integrada aí à tecnologia, para que você consiga suprir o seu principal objetivo. Vocês estão conseguindo ouvir legal aí, pessoal? Está todo mundo quietinho aí, acho que agora está dando certo, né? Beleza, obrigado, obrigado, Diane. Beleza, brigadão.
Bom, então falando do critério de valor das notas fiscais, né? Esse é um critério que vocês podem estabelecer de maneira muito simples, né? Que eu quero, por exemplo, de 200 a R$ 500, eu quero utilizar esse critério para fazer uma campanha de frete, né? Que é o mais comum, né? As pessoas elas acabam dando frete grátis a partir de um valor da nota fiscal, né? Em outras linhas, é a partir de um valor que aquele consumidor está colocando no carrinho. É o que eu vou aplicar frete grátis ou não, né? Então, esse é o critério mais comum aí para todas as empresas. Um outro critério que a gente pode utilizar é o peso dos produtos. E esse eu acho muito mais interessante, né? Porque não é uma regra completamente proporcional, né? Em que eu falo que o peso ele é mais quanto mais pesado é mais caro. Porém, a regra ela acaba sendo seguida à risca. Então, quando eu falo que eu quero uma campanha de frete, que eu vou selecionar apenas os produtos mais pesados para criar uma campanha de frete grátis, ou apenas para os produtos mais pesados colocar um adicional no frete, eu já estou trabalhando de maneira bem melhor a minha gestão em cima do quanto vale a pena eu incentivar as minhas vendas e o quanto vale a pena, né, eu entregar determinados tipos de produtos. Eu vou tentar desligar o vídeo aqui, tá, pessoal? Eu acho que desligando o vídeo talvez fique um pouquinho melhor aí na hora de explicar os slides. Bom, um outro critério que a gente pode utilizar de maneira bem simples dentro da plataforma, sem depender de tecnologia, por zona de atuação. Então, aqui ele tem um impacto muito alto, dependendo da onde está a tua loja, da onde está o teu centro de distribuição. Então, o que é bastante comum é que a gente veja bastante centros de distribuição aqui em São Paulo, né? Então, em Minas Gerais tem bastante, interior de São Paulo, principalmente, tem alguns polos logísticos, né? Então, sempre quando eu falo de Nordeste, Norte, é uma região mais complicada, né? É um mercado consumidor que ele cresce, mas que ele não tem um volume tão representativo quando a gente fala do estado de São Paulo, né? E dos estados mais abaixo aqui do país. Então, aplicando campanhas de frete, seguindo a zona de atuação, é muito legal. E o que que eu posso fazer? Eu chego ao nível de poder escolher o estado de São Paulo. Só que tirar dessa campanha de frete, por exemplo, a cidade de São Paulo e a cidade de Jundiaí, né? Então eu consigo ter gestão em cima desse nível de campanha, né? A granularidade que eu consigo definir os meus critérios, quanto maior ela for, maior gestão eu vou ter em cima das entregas. Bom, com relação a outros critérios, como produtos e categorias específicas, aqui também é outro critério que a gente pode trabalhar de maneira bem inteligente para ter uma melhor gestão. Então, quando eu falo de linha branca, né, que são produtos mais pesados, pô, se a minha estratégia ela for economizar um pouco o frete ou incentivar para esse tipo de produto, eu vou conseguir. Ou o contrário, né, se eu tenho uma nova categoria de produtos na minha loja. Né? Se de repente eu vendo cama, mesa e banho, e agora eu comecei a vender móveis também. Pô, será que não é legal eu dar um incentivo específico para esse tipo de categoria? Ou não? Ou eu tenho um SKU que já está há muito tempo no meu armazém, não vende, fica ocupando espaço. Será que não é legal eu fazer um incentivo para aquele tipo de SKU? Eu acho que o segmento de moda, ele deve trabalhar bastante com isso, né? Você tem a todo momento novas coleções entrando, velhas coleções saindo, então tem uma queima de estoque das coleções antigas. Então, pô, com base nesse filtro aqui, você conseguiria, ter sinergia com a estratégia e com o teu business. Um outro tipo de critério é com relação ao subsídio que você pode dar nos fretes. Então aqui eu vou entrar em uma regra um pouco mais específica, mas que ela fala assim: bom, se o meu preço do frete ele representar X% da minha nota fiscal,
Eu posso ou subsidiar esse frete, ou eu posso adicionar um valor no frete. O que que eu quero dizer? Essa regra, um pouquinho mais complexa, ela é bem importante para você balizar o custo que você está tendo de entrega e, em contraponto, o quanto aquele consumidor está gastando na tua loja. Então, eu vou dar um exemplo. Eu vou falar assim: bom, se o preço da entrega, né, se o preço da entrega, né, se o meu consumidor ele está comprando R$ 100 em produtos, só que para que eu entregue todos aqueles produtos custar R$ 60, eu estou falando que o meu preço de entrega ele é 60% daquela nota fiscal. Então, eu posso criar uma campanha específica disso, né? Ou seja, quando o meu preço de entrega ele for de 40% a 70% da nota fiscal, eu vou subsidiar 30% desse frete. Ou eu vou adicionar R$ 5, por exemplo, nesse frete. Você consegue fazer isso tudo de maneira, né, mais intuitiva e com uma maior gestão. E por último, pessoal, eu acho que para concluir, né, e ser bem objetivo com relação às estratégias de frete que vocês poderiam aplicar com uma maior gestão aí nos fretes de cada loja, falar um pouquinho do case da Helens, né? A Helens é um site de lentes de contato, né, que recentemente, né, alguns meses já, ela está de cliente. O João está perguntando sobre a carga viva. O que que seria a carga viva, João? Explica para a gente um pouquinho aí, que daí eu tento responder também a pergunta. Ah, tá. Então, assim, poxa, é um business completamente particular, né? Então, assim, o João está perguntando, carga viva mesmo, no sentido aí, né, de transporte de animais. É um e-commerce de aquários aqui que ele tem. Aí foge completamente a nossa regra. Então, qual que é a qualidade da transportadora que eu tenho que contratar, né? Qual que são os critérios que eu vou estabelecer para contratar essa transportadora? E sem dúvida nenhuma, o prazo ele é extremamente importante, né? Porque eu imagino que se passar muito tempo, com certeza o que você está transportando, né? No caso aí peixes, alguma coisa assim, pode vir a falecer. Então não tem como. É o teu produto ali que ele tá sendo perdido, né? Eu acho que é um business bastante particular mesmo. Mas falando um pouquinho aqui do case da Helens, né? Ela é uma empresa que vende lentes de contato. Então a princípio a gente vai pensar, pô, mas lente de contato é tão fácil de transportar, né? Uma caixinha simples ali, eu coloco tudo no Correios mesmo e eu não vou ter tanta complexidade na gestão do frete. Será que a gente tem ganho em cima disso? Então é o que a gente vai ver aqui nos próximos slides. Então, um dos trabalhos bem fortes que a gente fez com a Helens foi através das campanhas de frete. Por quê? Porque a Helens, ela tinha uma campanha genérica também, que se eu não me engano, era acima de R$ 99 ou acima de R$ 199, o frete era grátis. Então, qual que é o trabalho que a gente começou a fazer e que deu muito resultado? A gente começou a medir. Então, a gente começou a ver os cálculos de frete que as pessoas estavam fazendo, né? E começamos a medir a conversão por cidade. Quando a gente identificou uma oportunidade, a gente começou a testar campanhas de frete. O que que significa testar as campanhas? A gente viu que muitos consumidores eles não se importavam em pagar o custo de entrega que a loja estava pedindo. Então, o cara que ele está comprando ali, sei lá, R$ 50 no carrinho, ele não se incomodava em cobrar R$ 5 ali pelo frete. Só que como a campanha da Helens ela estava sendo aplicada de maneira muito abrangente, o que acabava acontecendo é que ela acabava subsidiando o frete de maneira desnecessária. Então, através de inúmeras campanhas que a gente foi rodando e medindo, rodando e medindo, rodando e medindo, a gente conseguiu verificar que muitos clientes eles não se importavam em pagar esse frete. Né? E por conta disso, a loja ela não precisou mais subsidiar o frete em determinadas regiões. Então isso, quando a gente coloca em números, acaba dando um resultado bastante expressivo para as lojas de e-commerce. Né? Então, no caso da Helens,
através das campanhas de FET, a gente conseguiu diminuir mais de 40% do subsídio de frete que ele estava colocando e que realmente não era necessário. Ou seja, o cliente ele estava comprando, ele não ligaria de pagar R$ 5, R$ 10 ali no custo de entrega, porque ele já está acostumado ou porque realmente ele não se importaria, porque para ele tem valor aquela encomenda chegar em X dias. Tá? Então a gente fez esse trabalho e conseguiu reduzir bastante aí o subsídio desnecessário. Um outro resultado que acabei não focando muito aqui, né, na nossa apresentação, mas foi com relação à diminuição do próprio custo de frete. Né? Era um cara que ele só trabalhava com correios e hoje a gente verifica que quanto maior a maturidade do e-commerce, maior é o número de transportadoras que ele começa a trabalhar. Então ele começa a mixar o portfólio dele, a atuar com outras transportadoras, não só o correios, e também com opções alternativas de entrega. No caso da Helens, a gente conseguiu aplicar aqui, parceiros nossos que fazem entregas via motoboy. Né? Então, com base nisso, com base no novo parceiro, e com bom, pessoal, acabou caindo aqui o webinar, a plataforma, mas eu voltei. Vocês estão conseguindo me ouvir novamente? Ah, bacana. Obrigado, obrigado pelas respostas aqui, bastante gente. Sim, mas eu estava falando exatamente das opções alternativas, né? Enfatizando que, por experiência e no mercado, quanto maior a maturidade do e-commerce, mais ele tende a aumentar o número de parceiros logísticos que ele trabalha. Então, ele deixa de trabalhar apenas com correios. Né, que sem dúvida o Correios ele tem uma capilaridade enorme, mas quando a gente coloca na ponta do lápis tanto a qualidade de serviço quanto o custo-benefício, o e-commerce ele acaba aumentando o portfólio de transportadoras e isso gera resultado tanto na qualidade da entrega como na diminuição do custo. Então, no caso da Helens, que é, poxa, lente de contato, né, que não existe grande dificuldade em transportar, a gente acabou simulando, novas transportadoras, né, no caso o motoboy. E ela hoje também faz entrega via motoboy, que acabou tendo uma redução aí de 8,41% no custo de frete, tá? Por pedido, né? No custo de frete por pedido. E as campanhas de frete, elas acabaram resultando num aumento de vendas de 8%. Então, olha que interessante. Eu insisto, né, em a gente, na prática, ter uma ferramenta para medir o ROI das campanhas de frete. Porque não adianta a gente supor, né? A gente vai falar, não, vamos fazer uma campanha de frete que vai alavancar muito as vendas em determinada região. Pô, será? Será que realmente vai fazer sentido essa campanha? Vamos colocar para rodar. E uma vez que a gente coloca para rodar, você consegue acompanhar em tempo real como que está aquela campanha? Né? Será que eu estou aumentando muito as minhas vendas, mas prejudicando a minha margem? Ou será que, ó, é legal nesse início eu dar frete grátis? E nas próximas semanas apenas subsidiar uma parte desse frete. Enfim, vai você sempre de estar aplicando, né, campanhas de frete e medindo as campanhas de frete que você está aplicando. Não tem segredo, né? Até o Nelson, diretor da Decathlon, ele costuma utilizar uma expressão bem interessante assim para resumir todo o foco aqui de apresentação, né, que eu tive com vocês, que é como se fosse um Google Analytics do frete. Né? Então, poxa, eu tenho uma ferramenta que eu consigo medir os meus resultados, consigo aplicar uma campanha e medir os resultados dessa campanha. Então, eu acho que quanto maior a gestão em cima dos fretes. Olá, pessoal, voltei. Eu acho que acabou caindo novamente aqui a plataforma. Né? Peço desculpas aí, não está tão legal hoje. Mas no fundo é isso. A Gabriela ela pergunta como que eu consigo medir isso na própria plataforma. Olha, Gabriela, eu não sei se você consegue. Né? Na verdade, não são todas as plataformas que elas conseguem te medir isso, né? Talvez extraindo algum relatório, pedindo para alguém da plataforma. Não sei se toda a plataforma ela grava esse tipo de informação. Né? De qualquer maneira, assim, achado, como ela é especialista, né, em calcular o frete e fazer essa medição, aí, né, com certeza a gente tem relatórios aí em tempo real.
Tá, pessoal, e como último slide aqui, o que eu deixo, né, eu faço um convite, na verdade, para que a gente reflita, né? Então, qual hoje é a estratégia da minha empresa? Né? Então, o que que eu estou buscando? Qual que é o meu foco aí, a minha diretriz em 2016? Ah, legal. E será que o meu frete, né, a minha operação, como que eu consigo fazer com que o meu frete, a minha operação, ela esteja aderente à minha estratégia? Então, se eu tenho uma estratégia de fortalecer mais o estado de São Paulo, pô, será que eu estou com a minha operação aderente a essa estratégia? Será que eu estou com uma entrega competitiva nessa região que para mim é estratégica? Então, acho que é isso que a gente tem que pensar, né? Como que eu faço com que a minha operação ela esteja sempre aderente aí à estratégia macro da empresa, né? Unindo aí o departamento de marketing e vendas. A Lidiane, ela está perguntando se a nossa integração é direto com os correios e transportadoras. Isso, exatamente, Lidiane. Assim, nós implantamos, né, as tabelas de frete das transportadoras e com base nisso a gente já tem essa integração direta, né? A gente já consegue fazer o cálculo de acordo com as transportadoras que a loja trabalha. Né, partindo aqui para a terceira pergunta para refletirmos. Tá, pô, quantos pedidos são frete grátis na minha operação? Né, então muita gente não tem esse número no dia a dia, né? Mas pô, frete grátis legal, mas de novo, né? Qual que é o percentual de frete grátis que eu estou colocando na minha operação? O que eu estou colocando de frete grátis? Eu estou conseguindo suprir com a minha margem nos outros pedidos? Então acho que é super importante ter esse controle. Quarto ponto, qual que é o meu custo médio de entrega por pedido? Né? Então, quanto que custa? Né? Vamos fazer uma análise geral, que não é ideal, mas para que pelo menos todo o departamento de marketing e vendas tenha uma noção. Qual que é o meu custo médio de entrega? Né? Será que uma visão por região seria muito importante aqui para essa métrica? Como que está o meu mix de transportadoras? Então, é o exemplo que eu citei anteriormente. Tem alguém focado para medir a conversão? Eu acho que essa é uma pergunta que ela, infelizmente, assim, ela acaba indo na dor, né, do dia a dia. Porque a gente sabe que o dia a dia consome. Então, existem outras N preocupações, departamento de compra e vendas, né? A realidade é que às vezes a gente acaba apagando muito incêndio aí no dia a dia, mas não consegue dar um foco, né, para que alguém tenha sempre verificando as métricas, né, e sempre conseguindo aplicar uma campanha de frete aí com mais inteligência. É por isso que até achado, né, em específico, ela trabalha com um modelo bem legal que é de Key Account Manager. Então esse Key Account, ela vai te ajudar, ele vai estar te ajudando e te trazendo insights para você criar campanha de frete. Então ele vai estar falando assim, pô, por que que você não cria uma campanha assim? Olha, eu identifiquei uma oportunidade. Então, será que não é legal a gente rodar uma campanha assim e medir ela nos próximos dias, nas próximas horas? Aí fica sempre a critério do lojista, né? Não, pô, tô de acordo, pode rodar. Então, a gente sempre trabalha um modelo muito forte aí de serviços. Bom, pessoal, e é isso, né? Eu agradeço aí a atenção de todo mundo. Fica à vontade aí para fazer as perguntas. Eu posso ficar um tempinho aqui ainda para responder as principais dúvidas de vocês. A Chado, ela se preocupa bastante em divulgar o conhecimento com o mercado. Então, um dos objetivos desse webinar e o que a gente tem bastante no nosso site são materiais educativos. Então a gente faz de tudo, divulga desde matérias interessantes, e-books, né, para que a gente explica como que implementa uma tabela, qual que é a expertise que tem que ter na hora de implementação, como que você faz o rastreamento das encomendas que você trabalha, enfim, tem uma série de coisas aí em materiais educativos. Né? E se alguém quiser entrar em contato direto, a gente também disponibiliza um formulário para que seja preenchidos ali em falar com um especialista. Né, ou o meu próprio e-mail aí, que é eduardo@achado.com.br. Eu posso ficar um tempinho aqui ainda para responder as dúvidas? Vamos lá. Ó, vamos falar aqui com a Deise Nery Martins. Aqui a opção de frete grátis já não está impactando nossos clientes. Temos pedidos que variam de R$ 200 a 12 mil. Como trazer a atratividade no frete diferenciado? Bom, uma pergunta bem interessante, né? Porque
No caso específico, tem uma variedade muito grande, né, com relação ao ticket médio. Então, eu acho que se existe essa variedade, eu acho que é a campanha ideal, né, de frete. O critério, na verdade, ideal para aplicar a campanha de frete é exatamente o ticket do pedido, né? Eu acho que é o ticket do pedido versus o quanto você está gastando para entregar. Porque às vezes, né, o que aquele cliente está comprando de R$ 12.000, sei lá, é uma hélice de avião. Pô, qual que é o custo de transporte de um negócio desse? Então, eu acho que trabalhando esses dois critérios, né, o ticket médio do pedido, né, ou seja, o valor da nota fiscal, e quanto percentualmente representa o frete em cima dessa nota fiscal, com esses dois critérios, você conseguiria aplicar uma campanha de frete inteligente com bastante gestão em cima. O Vladimir aqui pergunta se os slides eles serão disponibilizados para os participantes do webinar. Ô Vladimir, eu acredito que sim, né? Na verdade, toda essa apresentação aqui com meu áudio, ele vai ser disponibilizado no próprio site do E-commerce Brasil. Mas se você quiser, me manda um e-mail que eu posso enviar os slides aí, para você de maneira mais rápida, tá? Porque eu não sei em quanto tempo vai ser disponibilizado, no site do E-commerce Brasil. A Gabriela, ela pergunta: ter uma planilha para comparação de fretes ajuda? Bom, com certeza, né? Com certeza. Você tendo uma planilha, né, e conseguindo comparar o frete, já é alguma coisa. O que a gente percebe na prática, Gabriela, é que não é o ideal, né? Porque assim, quando a gente fala de uma tabela de frete que você negocia com as transportadoras, cada tabela ela vai ter as suas variáveis específicas. Então, a olho nu e cru, é bem difícil de você identificar o quão competitiva está aquela tabela e o quão não. Então, sempre é bacana você contar com um software realmente que consiga te dar essas respostas, né? Porque às vezes você acha que você está negociando uma super tabela com uma nova transportadora, só que na verdade aquilo, ela tem uma variável implícita que vai deixar aquela entrega mais cara ou para aquele perfil de produto um pouco mais caro. Bom, pessoal, acho que é isso. Tem alguém que tem mais alguma pergunta? Tá, pessoal, como o pessoal tá passando o um e-mail aqui, ao invés de eu anotar, eu peço que vocês me encaminhem um e-mail, tá? Solicitando a apresentação, que daí eu encaminho para vocês, acho que é a maneira mais fácil também, tá bom? Bom, novamente, então agradeço a atenção de todos aí. Muito obrigado mesmo, tá bom? Obrigadão aí pela atenção. Um abraço. Tchau, tchau.